Fala, meus queridos, aqui é o Isen para mais um vídeo da Poké House, hoje especial Hiper Farm em Maringá. Vamos lá! Então é isso, quando você pega 10 Pokéstop em 30 minutos, você ganha um bônus, então você vai pegando os Pokéstops. Na hora que você pegar o décimo Pokéstop, no lugar de você ganhar 3 ou 4, você pode ganhar até 7 itens. E vou sair fazer a melhor rota de Maringá, que em 10 minutos andando, você consegue estar pegando mais de 10 Pokéstops. Só lembrando que você vai precisar, bike comum que eu utilizo para chegar rápido nos lugares e chocar logo os ovos. E aqui na minha bolsa, só para mostrar pro pessoal o que eu tô utilizando para sair na jogatina de Pokémon. Então eu sempre levo uma garrafa d'água. O pessoal fala, ah, garrafa d'água rosa? Claro, mano, eu não tinha garrafa d'água, eu não imaginava que eu ia ficar andando pela cidade. Então peguei a que tinha lá em casa, que é da minha filha. Uma bananona aqui, para eu não morrer. E uma bateria extra, para que eu possa farmar meus Pokémons aí, sem me preocupar. Tô aqui no, na frente da igreja, então eu vou pegar meu primeiro, tá? Rodei e vou sair. Ai, tá difícil aqui porque não para de passar carro aqui. O pessoal tá passando devagarzinho agora já pra pegar os Pokéstops. Então fica fazendo um barulho. Mas vocês podem ver. Vamos lá, liga uma música. Peguei um Egg Master. Lotado a rua aqui, tem muita gente. É impressionante. Eu sempre falo, pessoal, cara, onde estava todo mundo? Tava todo mundo nos quartos, trancado. E agora tá todo mundo na rua. É lógico que vai ter gente que vai usar de uma maneira errada, vai ter gente que pode ser atropelado aí. Mas com o tempo, pessoal, a seleção natural vai ensinando as pessoas a andar na rua. Olha lá, ó. Então eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso que eu deixei dois pra trás. Essa é uma das melhores rotas que existe. Você pode ver que ainda atrás da... Um pouco pra baixo você chega no Parque do Engá, que é um lugar que sempre tem Pokélure, tá? Você pode ir lá, que é garantido. E você pode terminar de dar a volta pegando aqueles três ali atrás. Pegando aqueles três, você continua fazendo esse círculo. E fazendo esse círculo, você pega 10 infinito. Eu encontrei o pessoal aqui. Aê! Falou. 5 minutos a gente conseguiu fazer a rota inteira. E olha quem eu encontrei aqui, ó. Isa e Poço. Presta alguém frenético de bike aqui ali, mano. Pra encerrar, então, tá meio escuro aqui, mas vamos tomar um açaí, né? Olha quem eu encontrei aqui, ó. Fala, galera, aqui é o Trento e hoje eu vou tomar um açaí. Apesar do calor, a gente vai a sair. E tá gostando, Vitinho? É massa, é isso aí.